As conexão de bateria, alto-falante, e o outro alto-falante tá identificado já, para na hora que retirar não perder o fio da meada. Aqui temos um conector flex. Muito simples, plaquinha minúscula. O problema está aqui no conector de carga, teremos que retirá-lo. Mesmo procedimento quando retira conector de carga de celular. Esse aqui é um conector que apelidamos de V8. É o conector universal da Samsung, Motorola, LG, dos celulares aí. Vamos proteger em volta do conector de carga para não estragar nenhum componente da placa. Vamos estação de ar quente a 200 graus Celsius para retirar o conector.